Bom, nós acabamos de apresentar as principais formas pelas quais as instituições acabam por formar a consciência coletiva e individual das pessoas e também como as instituições são alteradas pelos novos períodos temporais. Assim, no caso, a composição, a centralidade passiva, ativa e, por fim, receptável. Agora nós vamos ver algumas críticas ao neo-institucionalismo. Agora já é uma questão um pouco mais acadêmica mesmo, forma como o neo-institucionalismo veio sofrer críticas até o ponto de hoje já estar sendo substituído. Uma das críticas mais relevantes e sintéticas no território nacional veio de uma professora da FGV, chamada Alqueta Petty. Caso eu acho, se eu não me engano, ela é argentina. E ela escreveu um artigo, que o próprio título do artigo é Crítica ao Neo-Institucionalismo. E aí ela resume um pouco das críticas principais que existem ao neo-institucionalismo. Então nós vamos passar aqui por três dessas formas de crítica que ela coloca no artigo dela. Primeira, abordagem precária com os processos de mudança organizacional e institucional. Ou seja, o neo-institucionalismo, à medida que está preocupado com a semelhança entre as instituições, e quando eu falo neo-institucionalismo, obviamente não estou tratando uma teoria como uma pessoa. Estou dizendo que os autores que organizam em forma do neo-institucionalismo estão mais preocupados com a semelhança entre as instituições. Então, nesse caso, para Alqueta Petty, essa seria ele por essa preocupação principal sendo a semelhança, ele seria uma abordagem precária dos processos de mudança organizacional, de como as instituições mudam. E aí ela tem uma vou ler para vocês um trecho dessa crítica dela. Basicamente, acredito que o novo institucionalismo é uma corrente pouco preocupada, em termos teóricos e empíricos, com processos de mudança e transformação organizacional e institucional. Duas coisas diferentes. Organizacional, qualquer tipo de ação coletiva organizada. Institucional, precisa ter ali o aspecto temporal. Tem que ser sistemático, além de simplesmente coletivo. O negligenciar e/ou subdimensionar o poder pode influir no interesse relativo ao status quo. Em que sentido? Poder que ela está falando no sentido Foucaultiano, sentido de aplicação do poder mesmo. Ou seja, quando esses autores deixam, esses autores abordam de forma menos importante a ideia do poder e da prática do poder nas instituições, eles estariam deixando de atentar para um aspecto importante das decisões institucionais, que é o poder. A gente sabe, as instituições têm disputas de poder. Se você não lida com essas disputas, você está numa abordagem, literalmente, que ela fala, precária. A incorporação do poder na análise, a partir de visões mais dinâmicas como aquelas advogadas por Foucault ou Bourdieu, pode contribuir para a compreensão dos fenômenos de mudança e transformação. Essa seria a primeira crítica. Seria, por abordarem de forma precária o poder, eles não teriam como explicar o funcionamento de uma instituição como um todo. Hoje, assim, para a gente isso é bastante simples de entender. As pessoas disputam o poder dentro de uma instituição, um tem mais poder que o outro, e à medida que um tem mais poder que o outro, isso afeta a instituição como um todo. Segunda crítica, compreensão limitada dos processos de institucionalização. Processo de institucionalização é o quê? É quando a instituição ela se consolida num determinado espaço-tempo. Se consolida. Ela vai sendo transmitida e retransmitida para outras gerações, para outros locais. Agora eu vou ler para vocês uma citação da própria professora, Alqueta Petty. Em termos empíricos, o novo institucionalismo considera as instituições como dadas, ou seja, um aspecto meio naturalista, toma elas depois que já se institucionalizaram, e demonstra pouco interesse em termos de compreensão dos processos de institucionalização. Não questiona o porquê de determinadas práticas institucionalizarem e outras não. Em vez de teorizar sobre a diversidade organizacional, o foco da sua análise é a similaridade. Lembrando que a gente já viu isso, que era justamente a preocupação dos autores iniciais do novo institucionalismo, o DiMaggio e o Powell. Eles trabalham com o conceito de estruturação, desenvolvido por Giddens, para sintetizar a ação e estrutura da análise sociológica, deslocando, contudo, o nível de análise para as organizações. Ou seja, a segunda crítica. Por desconsiderar a forma como as instituições elas são solidificadas, tanto na prática da vida mesmo, como no imaginário das pessoas, os autores que se reúnem em volta do neo-institucionalismo acabam com uma compreensão, oferecendo uma compreensão frágil sobre as instituições. Porque se a gente não sabe como que as instituições surgem, se a gente não tem uma boa teoria sobre isso, a gente vai ter dificuldade para explicar, por exemplo, como que elas mudam. Como que surgem outras instituições? Terceira crítica.
dependência exclusiva do isomorfismo como premissa dos processos de reprodução. Isomorfismo seria o quê? Seria a imitação ou a semelhança formática, na forma. Então, a professora Alqueta Petty está dizendo que o neoinstitucionalismo ele depende do isomorfismo, que é a única forma que eles usam para explicar a mudança das instituições. Vou ler para vocês agora vou ler para vocês uma citação dela. O novo institucionalismo enfoca principalmente determinado tipo de mudança, em geral relacionado aos processos isomórficos, ou seja, de imitação. A perspectiva não responde a questões como por que e de que maneira a emergência e a transformação ocorrem. Ou seja, simplesmente diz, olha, imitou. Não se sabe por quê ou como. Argumenta que uma teoria tão relacionada com a reprodução tem dificuldades para atender questões de criação e transformação. E aí, aonde está a funcionalidade dessa crítica hoje? Só uma vírgula na citação. Nossa grande preocupação hoje, e aí, assim, imagino que você que esteja assistindo, seja um brasileiro também, a gente sabe que o país passa por uma crise institucional muito grande. As pessoas desconfiam das instituições, as pessoas querem reformar as instituições, e isso é algo que vai para a direita, vai para a esquerda, vai até para o centro. Pessoas, assim, em geral, estão preocupadas. Olha, as instituições não estão funcionando da forma como nós achamos que deveria funcionar. Tem poucas pessoas hoje que acreditam que todas as instituições estão funcionando perfeitamente. Algumas delas, inclusive, ocupam altos postos na nação. Mas, em geral, nossa principal preocupação hoje é reformar, criar, recriar e desconstruir instituições. E isso, segundo a Alqueta Petty, não seria algo que o neoinstitucionalismo poderia prover, enquanto teoria, não poderia subsidiar esse processo enquanto teoria. De fato, o foco do novo institucionalismo está na durabilidade e na persistência das instituições. Por isso, seus resultados empíricos têm superestimado aspectos como mimetismo organizacional, imitação mesmo de organização para outra. E aí, um dos problemas, só para finalizar com um exemplo, um dos problemas dessa forma de. Um dos problemas desse isomorfismo, dessa dependência, é que a gente poderia pegar uma teoria econômica formulada em uma condição específica, nos Estados Unidos ou na Europa, e a partir dela tentar prever como determinada prática econômica iria funcionar em um outro contexto, por exemplo, no Brasil. A gente poderia pegar, olha, e aí é o que acontece muito no Brasil, a gente pegar práticas de lá, desses lugares, onde formulam grande parte das teorias, trazer para cá e dizer, olha, a partir desse conjunto de cálculos, desse conjunto de ferramentas teóricas, nós sabemos com certeza que a realidade vai responder dessa forma a tal prática. E aí o problema disso é que, bom, se a gente não sabe explicar os processos de criação das instituições aqui no Brasil, a gente não vai entender questões orgânicas do país mesmo, que podem afetar nesse cálculo aí. Ou seja, a gente vai ter um cálculo que funciona em situações ideais, não em situações práticas. E esse segundo capítulo tratou justamente dessa questão prática, de como as práticas organizacionais elas podem gerar novas formas de críticas às instituições. Nesse caso, então, só para repetir, as críticas principais são colocadas ao nacionalismo. Primeiro, abordagem precária dos processos de mudança organizacional e institucional. Segundo, compreensão limitada dos processos de institucionalização. E terceiro, dependência do isomorfismo e do mimetismo institucional. Ou seja, juntando essas três, a gente vê realmente que é uma área teórica que talvez não dê conta mais de explicar coisas que de subsidiar os processos de transformação que são exigidos hoje, não só no Brasil, mas no mundo inteiro.